estás tú. Bem, nós pudesse, eu queria até levar esse trem, tanto que é bonito. É Fema. Fema, olha. Eles morrem. Ah, filme ali. Tô filmando. Você vai fazer, vó? Tira mais, não? Hã? Gente, mas é grande. Bonito demais, hein? Muito tempo. É desse que tinha lá na fazenda. Isso é uma coisa custosa de ver. Mamãe, o que que vai fazer? Esconde. Você não dá como tirar ela? Bem, assim. Uma ali, assim, ó. E nas coisas que não mexe. De lado corre. Não, deixa eu ser errado. Deve ter o macho por aí, né? Uau, mas foi bom demais hoje. Você já tinha visto? Não? Não, não joga aqui não. Não, me deu sorte, a máquina tá ali. Agora eu vou contar pro Valverde. Pena que eu fiquei de lado, eu tinha que ter corrido antes, ficou claro, mas tá bom. Volta, senhora.